La frente te la hago, yo no. Thank you.
Ô, Macambúzio. Boia, boia, boia. Senta. Então, como? Tu falas português? Eu, xilandês, já me esqueci. Sabes? Quando era mufana, comia aqui muitas vezes. Também me deixava fumar. Ficar um mês. É bom. Vamos falar assim, mais que o Rio. Novidades? Não tem nada de novo. O Lini, Jacob. Ancame no Akal. Está vindo Mua no Anhano. A Vito já que vai com a Maria. Mua Mulungo. A Sandra na Maria. A Mchurisa. A Nimba. Cambangalovolanga. Angato como sanga cavatele. Amulungulwe. Anya malalile. Ava afamba himovo wake. Maria. Ahlungulisa movo. Loko ahlungulisa movo. Apela lani kamfula lo. Apela lani vava nga kumi antumbu wake. Xisos. A se tshungu xambangulo suku tshula leswaku lani hi boe Maria. Ni ta lala na wena. Namuhla i fanelo ku lalela ni vatswela vakwe. Hi ta vonana. Ta vonana. Thank you.
Rui! Não negues, confessa. Ainda tenho pena que as mais raparigas me chamem morena. Pois eu não gostava, parece-me a mim, ver o teu rosto da cor de jasmim. Quanto tempo ficas? Tenho um mês. Já me dás beijinhos? Claro. A minha mãe? Fui à horta. O papá está no escritório. E tu, Ana? Como é que estás? Não vês. Sempre bem. E as tuas notas? Pois, tudo arrasar o 10 acima, menos matemática. 9. Tens que largar as namoradas. Quais namoradas? Tu? Toma, é para ti. Para mim? O que é? Abre e vê. Gostas? Um ano sem comprar chuingas. Não era preciso. Rui Pedro? Rui Pedro! Meu filho! Oh. Deixa-me ver. Estás mesmo bem? Estou, mãe. Já viste o teu pai? E agora ao escritório? Não tinhas que pôr logo assim, nem sei que pareces um maltrapilho. Estou de férias. Vai lá ver o teu pai, vai. Estás cheio de trabalho, coitado. E o colégio? Uma negativa. Matemática. Mas é um 9, basta um 10 para passar. Eu não posso deixar você continuar a atravessar o rio a pé. Não há problema, senhor. Não há problema, não há problema. Você está a atravessar o rio todas as noites. Há de vir jacaré e levar você. Sim, não pode. Quando atravessar o rio, vem trabalhar. Liga o motor, 10 horas. Desliga o motor, volta a atravessar o rio. Volta. Volta para casa. Por que é que você não dorme aqui? E atravessa o rio de manhã, no batelão. Uafa, uafa, uassara, uassara. Rui Pedro, até que enfim. O meu pai não gosta de jacarés. Está bom, Fombo? Está bom. Obrigado, menino Rui. Pode sair, Sachê. Sim, vai lá, mas precisamos de falar a sério, hein? Então, que tal de notas? Mas já sabe. Quer dizer que foram mais? Não, na matemática. A mãe disse que estava com muito trabalho. Sim, o diabo dos números. Para a semana começam os mercados. Os caminhões estão aí a chegar, depois é a vez do secretário da administração, do escriturário, do pagador. Não é melhor esperar pelo mecânico em vez de estragar de vez a carrinha? Rui Pedro! Linda. Há quanto tempo? Maninho. É desta que me ensinas a guiar? Ah, ainda nem agarrou mulheres, já quer carro. Suca. E tu? Mulher é como cobra. Agarra-se pelo rabo. A cabeça é mais perigosa. É preciso dar beijinho com cuidado. Senão pica. Sempre a gingar. Eu quero é ver quando aparecer a cobra. Há uma cobrinha aí. O quê? Já, eu depois digo. Não seja chacana, diz lá. Nada. Vou cantar para ela. Não percebo. Há 3 semanas que não atendem os pedidos que eu mando. Passa por outro lado. Não, na linha. Isso. Mãe, já passou mais de uma hora. Não passou nada. Já sabes que tens de ler pelo menos uma hora todos os dias. Mas eu até leio mais do que isso. Só que prefiro ler à noite. É, com o candeeiro de petróleo para dares cabo da vista. Ana também tem que ler todos os dias. Ana, o que é que estás a ler? Não tem nada com isso. Aposto que é um romance da coleção dela.
Deixa eu ver se adivinho. Uma garota sem importância, o João de chofer russo. Acertei? Não sabes no que acertaste. Jacobo, tu nunca saíste daqui? Para ir aonde? Não sei, Lourenço Marques, Joanesburgo. Tem um irmão no Xilunguino. Foi no contrato, faz 11 anos. Agora é mainato lá. E tu, nunca quiseste sair daqui e conhecer outras terras? Cada homem tem seu terra. Esta é a minha terra. Meu pai nasceu aqui, eu nasceu aqui, meus filhos nasceu aqui. Esta terra é bom. Tudo pode fazer. Milho, machoeira, mapira, mandioca, batata doce. Pode criar aquele cumba, como é que você chama? Porco. Pode criar porco também. Eu não precisava sair daqui. Esqueceste o algodão? Sim, também tem algodão. Este ano vai ter muito algodão. Diz isso como se fosse mal ver muito algodão. Tem coisa bom para um gente e mal para outro gente. Mais um bocadinho, a galinha frita, como tu gostas. Já não aguento mais, mãe. Estás um pisco, na tua idade precisas de comer. Faz favor, mãe, não aguento mais. Só mais um bocadinho. Ali também assistes, rapaz. Já tenho idade para saber o que é que quero. Ou pelo menos devia ter. O teu primo Carlos vem passar as férias connosco. O meu primo Carlos? Sim, o filho da tia Sara. A tua tia Sara, de Nampula. Não te lembras dela? Lembra-se a ele de alguma coisa? Tem 4 anos quando se conheceram, César. Os teus tios vão de licença graciosa à metrópole. O teu primo vai passar as férias aqui, pois que regressa diretamente a Joanesburgo. Então fala bem inglês. Oh, yes, my dear. Devias aprender com ele. Por este andar só no colégio inglês. Pequenino, traz o pudim. Isto é um pudim de laranja com o vinho do Porto. Dão licença. Façam favor. Boa noite. Boa noite. Não me façam a desfeita. O pudim está uma delícia. Então, é um pudim de ovos com raspas de Hã? Mas o segredo é um cálice de vinho do Porto. Sínia, dona Alice. Sínia, ela bem precisa. Oh, vagamente. A madrinha não liga. Ligue, ligue. Esta menina mal sabe estralar um ovo, quanto mais fazer um pudim. Então. Filho de volta, hein? Rui Pedro, onde é que te meteste? Deixa lá o rapaz. Está um homem feito. O que eu preciso é de outras saias, capulanas. Este meu filho. Foi traído. Boa noite, Jacobo. Boa noite, menino. Mãe, não vai zangar? Tem chima? É peixe seco. Mas parece que menina já jantou. Quarto sem barriga para comer contigo, Jacobo. Kone lava langaka. Namuhla vada mpunga. Amundruku vada mazambana. Zimbe siku vada tuhuku. Kumbe atimbute. Hine chungu. Hodavu usa. Agwene tata makuzi. Nisquate. Agwene tata kumantamu. Jacob, ukwatili. Amanhã eu vou mostrar lugar bom no rio para pescar espende e moçopo. Está malepo? Está malepo, maculo. Engaco e a padre lá a missão.
Já passámos o desvio, não me deixas guiar. Está bem, está bem. A ver se ainda te lembras. Tens que tirar o pé da embreagem devagar. Tá bem. Calma. Agora apanha o ponto de embreagem. Eu sei como é. Apanha aí o desvio à esquerda. Onde vamos? Chalé. É onde está a minha mãe. Já controlas muito bem o volante. Vou falar com a minha mãe, não me demoro. De Chile? De Chile. Maninho algodão. Maninho. Vai receber mal maninho no mercado? Sim. Mercado quando é? Mundzuco? Passa outra semana. E já estão a embolar o algodão porquê? Podemos ir. Guinda, se o mercado é só para a semana que vem, porque é que as pessoas já estão a transportar algodão? Talvez porque há muito algodão este ano. A colheita foi boa. Então porque é que as pessoas estão tristes? Até o Jacopo. O que é que se passa com o Jacopo? Talvez porque não vai entregar o dinheiro de Lobola aos pais da Ana, como eu. Tu? Eu mesmo, amanhã. Tu e a Ana. A Ana que eu conheço. A minha mãe sabe. Ah, não havia de saber. A dona Alice está a organizar o casamento pela igreja. Próximo fim de semana vai ser a festa de Componde. Tu com a conversa parva das cobras. Estou-te a roubar a namorada. Ficaste chateado? Não. Não quero ouvir mais falar em cobras. O que é que estás para aí a dizer? Nada. Não me convidas para a festa? Já, estou-te a convidar. Mas ao menos podias-me. Obrigado. Logo que te alisa o cartinho do rima, mas o menino. O guia caiu, o terapé, o cagancaco, o guia nica vai, o cagar que tinha. A Ana é a mais bonita de todas, não é? Precisas perguntar? Todos aqui queriam ela. Mas eu disse, esta é para mim. Sabes quando foi? Faz 5 anos. A Ana era chinoanha, tá, Ana, sim. É verdade. Dona Alice mandou-me com a carrinha para a missão. Disse, vai buscar uma menina que está lá a estudar. E eu fui. Cheguei lá e encontrei o padre Célio. Aquele que tem barbas grandes. Disse, Dona Alice mandou buscar uma menina. A Ana tinha cabelo trançado, 2 laços vermelhos. Parei, pensei ali mesmo, esta menina é para mim.
Não, Guinga, agora não. Porquê? Só quando casarmos. Mas já estamos casados. Estás a ver o pano branco na esteira? Tu prometeste, Guinga, quando casarmos pela igreja. Assim não pode. Assim não pode. Pano. A vida de um homem tem sempre sangue. Tu não devias ver este. Eu não queria. Agora já viu? Vais ver mais quando for homem grande assim. O senhor, por acaso, vai para o Boé Maria? Se esta gente for capaz de me pôr noutra margem, vou. Ah. E não se importa de me levar consigo? É que senão tenho que ficar à espera de outra viagem do Batelão, hein? Com certeza. E o meu jovem amigo, quem é? Desculpe. Chamo-me Carlos Fonseca. Venho passar aqui as minhas férias. Sou sobrinho do senhor Moraes, do chefe de zona da Companhia Algodoeira. E de onde vem? De Joanesburgo. Ah, muito bem. Mande pôr a sua bagagem no meu jeep. Obrigado. Eps, rapaz! É preciso tirar a minha mala, está aí no caminhão. Secretário, como está? Boa tarde. César Moraes, sou chefe de zona. Andrade Castro, secretário de circunscrição, adido ao governo do distrito. Júlio Barroso, comerciante. Bem-vindo ao Boé Maria. Tenho muito gosto em recebê-lo na minha modesta casa. Ah, é na sua casa que vou ficar alojado. Por favor. Tio, Carlos, estás a matulão, pá. Eu tenho que ficar agora aqui com o secretário. A nossa casa é ali, a tia está à tua espera. O secretário. Deseja tomar alguma coisa fresquinha, uma cerveja, um whisky? Se tiver soda, um whisky. Com licença.
este aqui é que é o Bem Maria. Tia. Tia Alice. Dá licença. Tu deves ser o Carlos. Olá, sou o Rui Pedro. Hello. Olá. Isto é teu? Já. Yeah. Anda, que hoje eu estou a levar as malas. Como é que vieste? Comboio. Até Lourenço Marques. Depois bus até ao Batelão. Então conheceste o corpo? Quê? Uma dala. Epá, não sei o que é isso. Carlos? Por que não me avisaste, Rui Pedro? Dá cá um beijo. Ah, deixa-me ver-te. Estás um homem. És o teu avô chapado. Tens tido notícias dos teus pais? Lá vão, a caminho da metrópole. Ai, que tenho umas boas férias. Falas bem inglês? I do my best. Ensinas o teu primo. Pronto, mãe. Deixa-me mostrar isto ao Carlos. Ficas aqui ao lado na casa de hóspedes. Ficas mais à vontade. Posso ficar lá com ele? Só se o teu pai deixar. Dá-me licença. Queria apresentar-lhe a minha esposa, o seu secretário Castro. Minha senhora. Aníbal Andrade de Castro, secretário de circunscrição, adido ao governo do distrito. Prazer. O prazer é todo meu. A Dona Isaura vai certamente fazer-nos companhia. É um refresco para a Dona Isaura. Refresco não, Júlio. Traz-me um whisky com soda. É um buraco pior do que eu pensava. My God! O que é que tu fazes para passar o tempo? Muitas coisas. O que é isto? Cirila, toca no princípio da manhã para começar o trabalho e ao fim da tarde para acabar. Anda, vou-te apresentar o Jacopo. Jacopo, este é o meu primo Carlos. Eu já vi ele antes. Pois, tu passaste no Batelão, não foi? Pois passei. Então, tu é que ensinas o Rui a pescar? Sou eu. E há muito peixe no rio? Tem muito. Tem pêndulo, no sopo e aquele com os dentes assim, como é que se chama? O peixe-tigre. Ok, eu hei de depois ver isso. Ele já vai. É ali que a gente pesca. Aí quem se senta sou eu. Vamos com um copo d'água. Gelada. Aí, papai. Então, nem me falta nem para pó. Nem para pó.
A senhora vem de muito longe? Faz o teu trabalhinho e deixas-me ouvir música. É? Yeah? Desculpa muito, patrão. Ah, Deus, está o calor. Ah, Carlos, vejo que já conheces a Ana. Você bem é muito simpático, madrinha. Estava com muita sede. O teu nome é José Guinda? Sim, senhor secretário. Queres ser assimilado? Sim, senhor secretário. Porquê? Nunca sabem responder a esta pergunta. Sabes ler e escrever português? Tenho a quarta classe, senhor secretário. Não foi isso que eu perguntei. Sabes ler e escrever português? Sei sim, senhor secretário. Lê. Menino, sabes o que é a pátria? A pátria é a terra em que nascemos, a terra em que nasceram os nossos pais e muitas gerações de portugueses como nós. É nossa pátria, todo o território sagrado que Dom Afonso Henriques começou a talhar para a nação portuguesa que tantos heróis defenderam com o seu sangue ou alargaram com o sacrifício. Com isto comes? Sim, senhor secretário. Vais falar. Mostra lá como é que comes. Senta-te. Quem é o Presidente da República? General Craveiro Lopes. General? Estava atrasado, rapaz. Não sabes que houve eleições este ano? Quem é o Presidente do Conselho? Doutor António de Oliveira Salazar. Quantas mulheres tens? Sou solteiro oficial e casado tradicional, senhor secretário. O quê?
Não estragues tudo agora, rapaz. Vou me casar para o mês que vem, pela igreja. Bem. Penso que está em ordem. Faça favor. Já jantei. Talvez mais daqui um bocado. Está bem picante. Já viste como eu sou civilizado? Comer no prato com garfo e faca. Jacob, você sabe que eu já sou assimilado. Bravo. Obrigado. Dona Andriga. Vai chegar ao tempo. Chega sempre. Calma. Aquilo de Humberto Delgado são favas contadas. Pior é a Guiné. Esta gente ainda não está preparada para se governar. Achas que alguma vez serão capazes? O Rui Pedro não aparece. Eu vou andando. Sabe o caminho? Sei. Eu não tenho a certeza. Vamos lá. Então,
Temos festa? Ficámos de ir à casa da Dona Alice depois do jantar. Que idade tens? 17. E onde é que estudaste? Fiz a terceira elementar na missão. Foi a Dona Alice que me mandou para lá. Ela ensinou-me também. Porquê é que não me tratas por tu? Não dá jeito. Tratas o Rui Pedro por tu? É diferente. Conheço o Rui há muito tempo e ele é um miúdo. Já, mas trata-me por tu. Não gostavas de continuar a estudar? A missão só tem até a terceira elementar. Mas não preferias estudar mais? Tenho sorte em me casar com a Guinda. Não foi isso que eu perguntei? Foi isso que eu respondi. A mulher não faz o que gosta. Faz o que é preciso. Aqui? Eu vivo aqui. Agora é sempre a direito. Já. Obrigado. Boa noite. Leva a lanterna. Não é preciso. Conheço bem o caminho. Nunca te vi assim. Não gosto de ver assim. O Ana não pode zangar com o Cocoano. O Ana não sabe que a gente tem que beber à noite para tirar do olho aquilo que viu de dia. Senão não sai. Senão fica. Fica. Fica e não deixa dormir. Tu o que é que estás a falar, Jacó? Deixa. Deixa. Por que é que o Rio tem outro lado? Lisboa começa lá. Jacob, melhor ires para casa. Já viu Jacob falar coisa que não é certa? Lisboa começa lá. Administrador chega, chega daquele lado. Recrutador chega, chega daquele lado. Sementa de algodão vem, vem daquele lado. Algodão vai, vai naquele lado. Sabe o que é algodão? Algodão é chorar. Chorar mesmo. Algodão é choro de gente. Mas dor fica sempre deste lado. Jacob já não aguenta levar choro de fome. Fome? Vai perguntar ao teu pai. A gente vai comer o quê este ano? Tem aqui o seu matelir, senhor secretário. O café, simples ou com leite? Com uma nuvem de leite. Julio nunca mata bicha. Eu estou farta de lhe dizer que é preferível tomar um bom mata-bicha e comer menos ao jantar. É mais saudável, de facto. Na idade dele não se devem comer coisas pesadas à noite. Ah, ora diga lá, senhor secretário, se isto pode fazer algum bem. Realmente. Bom dia, patrão. Dona Isaura, os meus parabéns e agradecimentos por este excelente pequeno almoço. E agora o trabalho chama-me. Temos ir.
E o jovem amigo está a fazer-nos companhia? Estou. Seguindo as pisadas do pai. Muito bem, muito bem. Quem sai aos seus não degenera. Ah, não, estou esperando para começar. Vamos a isso. Vou fazer a classificação, senhor secretário. Já devia estar feito. Ok. 40 quilos de primeira. Intérprete, chega aqui. Pergunta a ela onde está este homem. Magong Makoshi. Onde está? Amulungu, ala kutiva swaku, akwini Magong Makoshi. Inuna wamina. Está a dizer que é marido dela. Pergunta onde é que ele está. Inaka, ala kutiva swaku, akwini yena Magong Makoshi. Está a ver isto? Quase não há homens. Mandam as mulheres porque não pagam imposto. Quero que tome nota disto para o relatório. Cabo Terra. Pronto. Onde estão os homens desta regedoria? Foram embora. Muito tempo. Foi para onde? Não sabe. Talvez foi recrutado. Foi embora nada. Estão escondidos no mato para não pagar imposto. Diz ao teu rego que eu quero falar com ele. Estás a ouvir? Sim, senhor. Sim, senhor. Vinda. Ainda falta muito. Estão quase a acabar. Isto afinal é assim. Assim como? Como eu temia. Você fica contente quando tento fazer uma coisa que não quer? Não. Fazer algodão não é vontade deles. É uma ordem. Para onde é que fugiram os homens da aldeia? Não estão aqui. É só isso. 130 quilos. 140 de segundo. Não se zangue com ele, minha senhora. Vai-te arranjar previdos para a mesa. Esteve no mercado, sempre atento e muito compenetrado. Tem aqui um sucessor à altura. Não diga isso, não é brincar, senhor secretário. Não, não diga o quê, minha senhora? A minha mulher não quer que o filho siga as pisadas do pai. Não é isso. É isso, é. Ela acha que nós não tratamos os pretos de forma justa, acha que a cultura do algodão não devia ser obrigatória, enfim. Então, gostaste do mercado? Fico contente por te interessares pelo meu trabalho. Nada se obtém sem esforço. Sim. Mas o que é que as pessoas vão comer este ano? Então, vão comer o mesmo que os outros anos, filho? O teu pai teve imenso trabalho para se conseguirem estes resultados. Quais resultados? A maior produção de algodão de sempre. 6.000 toneladas. Minha senhora, permita-me que felicite o seu marido, mesmo que a senhora não aprove a cultura obrigatória do algodão. Não me parece bem obrigarem-se as pessoas... Com princípio isso é muito bonito. Mas a realidade é outra. É preciso criar necessidades que só o dinheiro pode comprar. Com trabalho, claro. Digo mais, sem nós esta gente não fazia nada. Uma população de vadios e calaceiros. O chefe mandou chamar? Mandei sim. Já sabes o que aconteceu no rio, onde tu passas todos os dias e a qualquer hora? Sabe, sim, senhor chefe. Eu não disse que havia jacaré ali? Diz, senhor chefe. E tu vais continuar a atravessar o rio? Dar mau exemplo? Aquela gente que o jacaré apanhou não estava a andar no serviço. Não estava a acabar o serviço. Estava só a andar. Ah, bem, velha história outra vez. Fonte, acabou a brincadeira. De manhã passas o rio no batelão e à noite, depois de desligar o gerador, dormes aqui. Estás a ouvir?
O que é que há? Branco sabe muita coisa. Sabe carro, casa, algodão. Mas para jacaré, branco não sabe nada. Mamãe, leva ou não leva? Não leva, tchau. Boa. De manhã, porra! E patrão, mim. Já. A vovó que está com a para quando ela se toma. Na sua nina, o acon. É nada. A gente está mais cheio. A vovó é lezia. Nem pime lezia. Ei, ela xingue em tchê, que lês. Não pime lã. Posso? Estou a trabalhar. Queria falar com o pai. Diz lá. Com licença. Porquê é que as pessoas estão a comprar o milho? Para comer, claro. Mas antigamente as pessoas tinham milho deles. Até vendiam. Sim, mas este ano fizeram muito algodão, têm dinheiro para comprar milho. E por onde é que fugiram os homens? Não tens idade para compreender. Eles não querem fazer algodão. Eu não obrigo ninguém. Quem obriga a administração? Os pais. Agora deixa-me trabalhar. Ana, preciso falar contigo. Queria pedir-te desculpa. Desculpa de quê? Não me vires as costas. Desculpa pelo que disse no outro dia. Não interessa. O que eu queria dizer-te era outra coisa. Olha para mim. Quero dizer que, se calhar... Que se calhar goste. Se calhar? Desculpa, enganando. Tu vais-te casar e eu, daqui a duas semanas, volto para o colégio. Esquecer. Jacob, toda a gente foi obrigada a fazer algodão. O que é que vai acontecer? Quando acabar o dinheiro de algodão, vai chegar fome. Se eu te fizer uma pergunta, diz a verdade. Jacob fala sempre a verdade. O meu pai é mau. Teu pai não é meu pai. Muitos vão passar fome por causa do algodão. Por causa do meu pai. Eu não posso ter duas famílias. Agora não pode. Quando fizer teus filhos, precisa ensinar eles para ser outra família. Mas primeiro tem que escolher o teu tupo. Eu pedi para escolheres o mesmo tupo. Eu escolhi o teu tupo. Tu queres mesmo? Quero. Eu vou mostrar. Tenta. E tupo de menino ruim nasce duas vezes. Pica ou não pica? Não. Dá. Experimenta aquele lado.
Pedro. Não tens nada a dizer-me? Achas que eu não mereço uma explicação? Ficas de castigo no quarto. Até eu dizer que podes sair. São essas? Deixa-me trabalhar, mulher. Não me dás valor nenhum. Deve-me, é? Olha, olha, a rainha de Inglaterra. O que é o comer? Sopa e galinha guisada. Qualquer dia nasce a Maze. O secretário nem gente está aqui? Em casa do Morei. Mas como vem fiscalizá-lo, é contra a lei. Então eu disse ao administrador que podia ficar cá em casa. São mão dadas para toda a gente, menos para mim. Isaura. É. É bom estar bem com a administração. Nestas coisas, uma mão lava a outra. Mas nem podemos ter uma precisão. Chateado comigo. Se és puto mais para perceber, cresce e depois conversamos. Estás maluco ou quê? Filho da puta! Porquê? Porque engatei a Ana, seu filho da puta? Diz lá, porra! Larga-me, cabrão! Queres estragar tudo? E o Guinda?
Ai, que se foda o preto. O Guinda não é preto. É meu amigo. Se você não disserem, eu digo. Estás maluquinho? Digo. Juro que digo. Fala com a Ana. Para quê? Fala com a Ana. Ela explica-te. Têm que vir todas ou só duas? Eu estava a pensar só na tua mãe. Se é contra os vossos costumes... Não sei. Tenho de perguntar. Se calhar o melhor é vir toda a gente, assim ninguém fica ofendido. E a tua família? A minha família é muito grande, Dona Alice. Somos 23 irmãos. O meu pai tem 6 mulheres. E a Ana vai ser a primeira de quantas? A Ana e o Guinda vão se casar pela igreja. O melhor é fazer assim. Vem 12 pessoas da minha família. 12 pessoas da família da Ana. Os nossos pais decidem quem vem. Vocês é que sabem, mas parece-me boa ideia. A noiva entra acompanhada pelo pai. Não é contra o vosso costume entregar a filha ao noivo, pois não? Se eu tivesse outra mulher, a mulher grande do pai dela, entregava a Ana à minha mulher grande. Mas assim entrega a mulher grande do meu pai. Mas podemos fazer como a Dona Alice está a dizer. Esta cerimónia é diferente. Mas tu compraste a Ana, não é mesmo? A gente não compra mulher, menino Carlos. Não? Ah, então pagam o quê? É o nosso respeito. A família dela vai perder uma pessoa. A minha família vai ganhar uma pessoa. Parece que na terra do menino é o contrário. A família da mulher é que paga para ela sair. Na minha família, ninguém paga nem recebe nada. Só gostava de saber o que é que a Ana pensa disto tudo. Já vestida de noiva? Com licença. Por que é que não diz à minha tia que não queres casar com ela? Quem disse que não quer? Eu sei que não queres. Podes sair, o teu pai levantou-te o castigo. Devias pedir-lhe desculpa. Antes de me ter batido, agora não. Rui. Posso sair ou não? O Carlos disse que ias falar comigo. Diz lá. O que queres que diga? O irmão está zangado comigo. O Guinda. Venha, Rime. Volta daqui a 3 dias. Não me respondeste. Vais casar com ele? Sim. E não lhe dizes nada? Tu não percebes. Eu sou miúdo, não percebo nada, não é? Estou a gostar de Carlos. Estás a gostar do Carlos, mas vais casar com o Guinda. Diz-te dito alguma coisa. Thank you.
Jacob. Hum? Como é que homem gosta de mulher? Aquele sangue no pano fez confusão, né? Mulher é a mesma coisa, terra. Quando a gente procura terra boa, propor semente, é ser bom milho. Quando procuraste mulher, procuraste uma mulher bonita? Sim, toda a gente procura mulher bonita. Mas homem casa só por gostar? Tem gente maluca. Também tem branco que tira da machamba que não é dele. Por que é que pergunta a coisa de mulher? Só para saber. Não pode falar mentira para Jacob. É verdade, é só para saber. Senhora, tem culpa disto? Por que é que me foi desinquietar? Se não fosse a senhora, eu continuava lá na minha terra. Mais pobre, mas em paz. Um resto para ter uma carta de chamada. Isto não é isso. Calma, Isaura. Tudo se há de compor. Mas que culpa é que eu tenho? Ele é que convidou o secretário lá para casa. E ele parece que... Não te metas nisto, Carlos. Não, larga-me. Já não podes casar com ele. Tu não és virgem. Isso é um problema meu. O Guinda. O Guinda nunca me faria mal. Deixa-me viver. Não, é perigoso. Pode arder. Não deixo. Eu amo-te. Amo-te. Pode chamar a Ana. E o motivista está pronto? Não tenho tempo. Vou agora para Mapai e Choco. Só volto amanhã à tarde. Mas vais agora? Tem de ser. Volta depressa. Queres mesmo que volte depressa? Claro que eu quero.
Adeus. Guinda! Guinda! Não acontece. Oh. O Guinda sabe. Guinda sabe o quê? Guinda sabe o quê? Guinda! Deixa a Guinda! Fui eu que a matei, ouviste? Fui eu que a matei e depois fugi, ouviste? Fui eu que a matei. Queres que o Jacopo vá preso? Vais dizer que fui eu que a matei e fugi. Thank you.
molweni. Diana Kaini, Diana Kaniosi. Diana Kaini, Diana Kaniosi. Diana Kaini, Diana Kaniosi. Diana Kaini, Osi. Lojo molweni. Diana Kaini, Diana Kaniosi. Frascos de compota bem brilhados nos pijamas. Obrigada, mãe. Estuda-me. Prometes que passas o ano? Prometo. Quando voltares, temos muito de conversar, Rui Pedro. Sim. Quando fica, precisa ensinar teus filhos para ser outro família. Sim, Jacob. O rio tem muitas margens. Tu escolheres a tua. Talha! Poga!
Sabia que havias de vir. Então? Tu onde é que vives? Tens família? Naquele dia, depois do que aconteceu, tu fizeste uma pergunta ao Jacob. Jacob roubou-me o que te deu. Ainda quis matá-lo. E a ti. Está a ficar noite. É. É hora dos jacarés saírem do rio. Uafa, uafa. Assala, assala. E tu? Fizeste como ele te pediu? Eu fiquei. Thank you.